tô sofrendo com muitos obstáculos na minha vida hoje. Eu acho que é essa coisa do retorno de Saturno retrógrado. Mas o retorno de Saturno é na casa dos 30, não dos 40 anos, Jéssica. Então, o meu tá ansioso e chegou antes na casa dos 25, meu lindo. 25 é cada perna, né? Por favor. Ai, olha, não vou ficar preocupada aí com as suas gongações, não. Eu tô com um problema muito maior. Falta de grana. Ué, mas você já teve grana em algum momento da vida? Só pra saber. Mas é que agora eu tô pior, entendeu? O meu nível, ele capotou, desceu, é. Descambou lá pra baixo, ladeira. Mas nunca teve nível também, Jéssica. Você guarda feijão em pote de sorvete que todo mundo sabe. Parou, gata. Já pensou numa coisa assim? Vou dar uma dica pra você. Trabalho. Trabalho. Então, não, eu tô procurando vários trabalhos aqui, mas não tem pintado nenhuma publi, tá? Realmente tá deserto aqui de job. Vou te ajudar. Se de repente fosse modelo de burca você, hein? Porque se cobre inteira, maravilhoso, Jéssica. Ai! Fala sério, eu tô falando sério. Ué, mas eu também tô falando sério. Olha, se você fosse uma pessoa maneira, se você tivesse o perfil, eu até te indicava pra ser comissária lá do meu sugar chef. Gente, mas se você foi contratado, até um escorpião aí transparente, saindo da areia do deserto assim, vai ser. Gente, olha o recalque vindo. Desviei. Gente. Que gingado, hein, viado? Adorei fazer essa cena com você, gata, mas vou ter que me retirar, tá? Pra preparar meu look, ó. Beijos de luz pra você. Agora devolve e fica na escuridão. Meu bem, não sei se incomoda você saber também que eu também não estou lá nos meus melhores dias. Você também está na pior? Ai, que bom. Querida, se houve boatos que eu estava na pior, pode ter certeza que eu estava mesmo. Eu estava, não, eu estou na pior. Mas isso tem hora e dia pra acabar. Ah, se tem. Sério? Você vai o quê? Jogar na loto, ganhar na loteria? Não, porque eu estou pensando aqui num plano, mas num plano que vai me cobrir de ouro. Estou na... deixa lá! Ioiô! Você é tão bonita, sabia? Ah, obrigada, ela viu o golpe. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tem herdeiros? Por quê? Não sei, porque se você estiver precisando de alguém pra deixar a sua herança, eu posso, né, me candidatar. Muito puxado! Olha só, gosto disso, viu? A ambição estimula a pobreza. Ah, se estimula. Pode ser muito útil. Ainda mais com esse corpinho todo. Olha o corpo, gente. Essa cintura que parece o meu pescoço. Eu com um corpo desse não tava aqui no Vai Que Cola. Tava na Europa fazendo um de escola. Com certeza. Ah, tava. Há muito tempo, há muito tempo. Você soube do roubo das camisas autografadas da seleção? Foi você quem roubou? Não. Mas eu tenho um plano pra conseguir resgatar essas camisas sem pôr a mão nelas. Vamos falsificá-las, querida. Que porra é essa? Meu amor, eu sou formada e tenho cursos e cursos de caligrafia, ortografia, datilografia... Pornografia. Não, isso é... Isso eu já dei muita aula. Tô aposentada agora. Tô recatada e do lar. Assim. Não, isso não. Mas eu consegui já falsificar muitas assinaturas e talões de cheque. Falsificar as assinaturas dos autógrafos das camisas vai ser mel na chupeta, com certeza. Tá. Pô, mas aonde que eu entro aí nessa história? É aí que você entra, com esse corpinho desidério, todo trabalhado na beleza, meu bem. Você vai na delegacia entregar as camisas pra mim. Porque assim, se acontecer alguma coisa errada e você for presa, você pode sair pelo vão da grade, que de frente vai estar de lado. Lá você foi embora, tá bom, vai embora. Não, a cadeia aqui é uma coisa horrível. É pra roubo, é prisão perpétua. Desculpa falar, mas você vai sim, meu bem, vai sim, sabe? Porque você agora sabe do meu plano. Você é minha cúmplice! Se eu for presa, eu falo que você sabia de tudo e não fez nada pra impedir. É pegar ou largar? Como é que eu vou fazer stories de lá de dentro da masmorra, no calabouço, na presa? Sempre vai rolar um terceiro elemento, mas não vai acontecer nada disso, sabe por quê? Nós vamos pensar num plano maravilhoso. Pensa, executa, pensa positivo. Vamos conseguir fazer o nosso plano dar certo. Vamos lá dentro fazer isso acontecer. Vamos.